dano seriam os responsáveis pela hipertrofia. Mas não é bem assim. O dano ele é consequência do treino. O que significa? Se eu corro, eu fico cansado por consequência da corrida. Se eu treino, levanto um peso, a gente sofre dano na fibra muscular por consequência do processo de contração muscular, pelo processo de estresse metabólico, a gente tem esse dano acontecendo. Mas, se a gente produz muito dano, a gente pode acabar diminuindo a hipertrofia. Por quê? Se a gente tem muito dano, qual a prioridade da fibra? Reparar o dano. Ou seja, reparar o que está danificado, o que está ali com microlesão. E aí, a síntese proteica vai focar na reparação do dano, e reparar o dano não é hipertrofia, é uma reparação e remodelação da fibra, uma adaptação. A hipertrofia vai aumentar conforme esse dano começa a ser reparado, e aí o dano ele fica numa linha mais baixa, enquanto a hipertrofia vai aumentando, ou seja, conforme o dano é reparado, a hipertrofia vai aumentando.